take us one flight, we'd be in the same time zone. Looking through your timeline, seeing all the rainbows. I got an idea. Hora de Eudora aqui no programa e hoje a gente vai mostrar a necessaire básica, básica. Né, Ana? Que a gente Mas, precisa? Gente, assim, ó, Ana, tu vai ter que dar os preços hoje. Vamos dar os preços hoje. Hoje eu convenci ela a dar os preços porque eu acho, gente, que o produto da Eudora, ele tem tanta qualidade, ele é um produto tão bom. Eu tava dizendo pra Ana, eu tô impressionada, assim, ó, com a base de unhas, porque eu nunca consegui deixar minhas unhas compridas, a não ser com unha postiça e... Olha aqui, primeira vez que eu consegui. A maquiagem da Eudora, que eu uso direto. Então, eu acho que é importante a gente dar o preço, porque as pessoas até pensam que um produto com essa qualidade é muito caro. Não é, Ana? Não, e tem um preço bom. Muito boa bom, qualidade, né, e preço bom. Vamos lá, então. Vamos lá. Bom, eu montei aqui, gente, uma necessaire com uma make bem básica. Bem básica. Bem básica. Pro dia a dia, não Exatamente. É? Exatamente. Uma necessaire linda, Eudora. É. Não é? É. Estrada, que necessaire bonita, não é? É. Depois tem que fazer uma só de necessaire. Tá. Eu tenho várias lá. Bom, o que, que eu pensei? Gente, rapidamente, vamos falar. Olha aqui, ó. O blur é diferente do primer, né? A gente Sim. falou o ano passado, mas vamos só relembrar. O blur tem uma outra função. É, pra quem tem a pele com mais marcas de expressão, ele tem um efeito, vamos dizer assim, Photoshop, pra simplificar, tá, né? Ele é uma cerinha, se prestar atenção, ele, ó, deixa a pele uniformizada, completamente, né, uniformizada. Diferente, tá, do primer, que ele só uniformiza pra receber a base. O blur não, o blur disfarça muitas das nossas, vamos dizer assim, marcas de expressão, claro, pra quem já tem, ou pessoas que têm algumas... problemas que eu não quero. É muito legal esse produto. Isso eu aconselho. E ele custa, o blur, R$60, tá? Tá? Preço muito bom. Só pra saber. Bom, vamos botar ele na necessaire, então. Já matamos. Isso vai, tá, na necessaire e vai na bolsa. Depois do blur, a gente vem pro corretivo, Skin Perfection, o pincel de corretivo. Um corretivo Skin Perfection, Eudora, ele tem... Ele é de alta cobertura, com uma base. Ele é também maravilhoso. Preço do corretivo, R$37. Ele é pequeno, é, dura um Dura monte. Muito tempo, gente. Isso aqui, ó, eu, pra mim... E olha que eu me maquio todos os dias. É. Consegue durar quase 2 meses. Exato. E eu, que não me maquio todos os dias. Eu ainda tô com aquele que eu comprei. É, é um tempão. O pincel de corretivo, gente... Eu não tenho... R$22 a R$23 o pincel. E pincéis de altíssima qualidade. É, é fio de cabelo mesmo. Não é sintético, tá? É cabelo. Eles mudaram, é uma linha nova. Então, depois que a gente usou o blur, o corretivo. Olheiras, aqui onde precisar, claro, mais. E alguma outra pinta que precise. Vamos Bom, com ele aí, pra necessaire. E vamos com o pincel também. Depois, a gente vem pra base, skin... Melhor base um pincel, que existe, olha o detalhe, o pincel com aquele Esse pincel furinho é no meio, tu põe a quantidade de base necessária. Lembrando que esta base rende bastante, menos é mais. Um pouquinho... E ela é fininha, isso que é bom a gente dizer. Controla a oleosidade, tem efeito matificante, alta durabilidade, resistente à água, porém não à prova d'água, tá, gente? Isso é importante dizer... Trata a pele, tem um efeito anti-idade, não deixa aquela, sabe aquela coisa artificial de maquiagem? Não, deixa natural. Uma base excelente de qualidade. Então, a base e o pincel. O preço da base, R$70. Preço desse pincel, R$49. Então, viemos pra cá. Show. Depois que nós fizemos isso, bom, nós podemos vir com um único produto, que esse é o Bronze Divino 4 em 1. E eu vou pegar só um pincel. Já que a gente tem bronzer, é pra fazer o realce do rosto, né? Ajudar a fazer, o não, contorno. Realçar o contorno, o blush e o iluminador pode estar aqui também, Ah, são ó. Quatro produtos quatro em um só. Então, esse bronze divino hoje tá custando R$80, Imagina. Tá? O pincel, R$49. Viemos pra cá, tudo é necessário. Esse iluminador eu fiz questão de trazer porque eu acho ele muito legal. Ai, que bom. Iluminador, cuidado, né, gente? A gente usa aqui, ó, nas têmporas. E depois esfuma. Eu não claro. Vou passar porque eu já passei um pouquinho. Ah, ele já vem com esfumador. Vem um esfumador. Que é muito bom. Preço, R$70, tá? Então não é nada caro. Por isso que eu quis dar os preços da Ana, porque realmente são muito bons. A esponja.
a gente pode selar com batidinhas, tá? Tá. A esponja, eu acho que tá R$22, mas ela andava em falta. Disso, né? Pra completar essa maquiagem, sobrancelhas perfeitas, 2 em 1, que a gente vai falar semana que vem de sobrancelha, então eu só vou mostrar rapidinho, só pra vocês terem uma ideia, tá? Que esse tá R$51, tá bom? Gente, passamos as aqui. Máscara de cílios, volume máximo da Diva, tá? Ela é custa R$62. E ela é maravilhosa. São 360 cerdas, tá? Passam as 2, 3 camadas, fica um cilhão, é show. Pra finalizar, a gente tem aqui 2 lançamentos, 2 batons novos. O Cherry luxuoso e o Nude esplendoroso. Cobertura de verniz pro esmalte. Tem o esmalte, tá um pouquinho opaco. Passa a cobertura, carrega na bolsa, ó, junto na necessaire. Um brilho labial, se quiser dar um tchan no batom. Esse é um espelho Charme da Eudora. Um espelho de bolsa. Tem o chaveiro, Charme, tem o espelho. Que joia. E esse, o óleo de abissínia Nutri Diamond, se age. Esse aqui eu uso, gente. Ele ó, é muito aqui. Bom. Tá meio... E não pesa o cabelo. Não, tá frisado só nunca na raiz. Ele é de óleo. Quanto mas esse aqui, é... Ana? Este agora tá R$52. É isso aí, gente. A Ana é nossa consultora de beleza aqui do programa. A Ana trabalha com Eudora, que é um produto muito maravilhoso, que é do Grupo Boticário. E a Ana pode ser sua consultora de beleza também. Ela pode ir na sua casa, no seu trabalho. Qualquer lugar, né, Ana? Só me chamar. Só é me só ligar. Chamar. E além de tudo, além de levar os produtos, ela dá toda uma consultoria, ensina como tirar melhor proveito de cada produto. Semana que vem ela volta aqui conosco.